alagamentos, mas que também pode provocar deslizamento de terra e outras ocorrências mais graves. Então, o seguro mesmo é tentar minimizar, né, esse risco, não sair de casa em caso de alagamento. E se você estiver em algum local de risco, procurar um lugar seguro. É a orientação da Prefeitura de Recife. A gente continua acompanhando, atualizando as informações ao vivo no Balanço Geral amanhã, Wilson. Essa viagem que você está vendo aí se mexendo, essa aí é a imagem do satélite ao vivo. Então o que você percebe aqui, ó, e toda essa massa de ar aqui, ó, ela vai se formando, está tomando aqui o Recife, região metropolitana, Mata Sul também do estado, ou seja, se você puder ficar em casa, a gente percebe que a lua aqui, ó, no Agreste, mas vamos estar mais concentrado aqui, ó. Recife, região metropolitana, tá vendo aqui, ó? Isso aqui, gente, é uma área muito arriscada agora, né, o volume de chuva, e a gente sabe, deduz, né, pelo que a gente já acompanhou nos momentos, que o volume de chuva previsto vai ser bem maior do que a gente já tinha recebido. Então fica, se você puder. Ele, rapaz, estava de volta, ele só tinha que chegar no trabalho. Não teve jeito, foi pior que ele foi, se arriscou, tomou pé, danificou o veículo, provavelmente vai ter alguma consequência ali. Agora sim, de um canto a outro, a gente está mostrando para você, por isso você pode interagir. 21, 25, telefone na tela para o povo ligar e interagir com a gente. 21, 25, 51, 25. Jonas, ele está no corpo dele. Jonas, como é que está a situação por aí? Olha como está ali, gente. A água já está formando aos poucos ali a parte do entorno ali, onde fica a estrutura do hospital. Ó, tem muita lama, porque terreno, né? Tem mato, tem areia, e aí toda a água vem, amigo, se mistura, aquele lamaçal terrível. E aí a gente já percebe a água já invadindo um pedaço aí do hospital Oswaldo Cruz. Tomara que a estrutura lá dentro tá russa, né? A gente vê muitas vezes em período que nem está chovendo. Alguns hospitais, não é o caso aí, a gente não pode falar nesse momento, mas nesse momento a gente está vendo só na estrutura aí, ó, né? Na parte que está começando ali na recepção ali. Acho que é a entrada, né, Miguel? Só me atualiza depois. Mas a gente se preocupa também com a estrutura lá mesmo, tá, gente? Agora olha aí, ó, mais vídeo chegando. Mais vídeo chegando pra gente aí. Onde é que eu tô agora, Miguel? Me atualizar, já tá meio piedade, hein? Já botando os guardanapos, olha aí, ó. Como é que ela tá dizendo? Fala, pessoal. Ali é transporte escolar, vocês viram, né? Cuidado para chegar, hein? Olha a piedade do alto agora, gente. Piedade do alto, tudo tomado pela chuva. Os prédios ali, ó. Você quase não consegue ver lá do outro lado, né? Porque seria o oceano do lado de lá, né, Ricardo? Só. Aí você não consegue enxergar nada. Olha agora em Garaçu, gente. A imagem que chegou pra gente esse vídeo aí, ó. Rua alagada. Aí você já vê aquela descidazinha, ó. Vira um verdadeiro riacho. Aí aquele mesmo veículo lá do transporte escolar. Agora essa outra imagem. Campo Grande, olha como está Campo Grande. Vai me atualizando aí, ó. Campo Grande, motociclista, carros de passeio, difícil para passar. Olha lá. Antônio de Góes, gente. Olha aí o povo mandando vídeo. Pode mandar. 994-064-425. Antônio de Góes, ele na reta aí, ó. Eita, vamos ao vivo para lá agora? Vamos ao vivo para Antônio de Góes? Vamos lá. Quem está comigo? É Renato? Quem está comigo lá da câmera? Ah, tá. Olha aí, ó. Pois é. Vamos ao vivo para mais uma vez. Tá correto. Olha aí, ó. Antônio de Góes. Antônio de Góes. Foi lindo esse meu. Olha para isso, gente. Aí o que a gente quer chamar a atenção, você que vai sair de casa, caso tenha necessidade extrema, gente, o alerta que a gente já fazia para não sair, mas ó, se você vai, evita ficar muito próximo de um carro e de outro. Vejam, aqui, vem comigo, ó. Ó, o que os carros estão fazendo, ó? Todo mundo tentando se virar. Motociclista vai tentando passar pelo meio, os carros fazendo aqueles indicados para passar por onde está menos cheio, o que é difícil aí. Mas bem, alguns param, não querem arriscar, porque muitos aí vão ter não só dificuldade de chegar ao destino, como podem parar no meio do caminho, danificar o carro, alagar o carro inteiro, tem que levar nas lojas especializadas para limpar tudo, sabe, fazer aquela... Eita, mas vai ser uma loucura, gente. E olha... E eu aqui preso. E a chuva não para não, o ritmo é o mesmo, viu?